Ai, que delícia! Esse é um especial nursery da Flamingo, para você vir conhecer esse lugar que é maravilhoso. Você sai daqui todo energizado. Para quem gosta de planta, é um lugar maravilhoso. Orquídeas, queria todas na minha varanda. Que eu venho, eu adoro esse lugar. E ele sempre tem novidades, tem sempre coisas novas, casinhas novas, plantas novas, construção nova, tudo novo. US$ 200. Lindo, hein? Isso, que lindo. Tudo meu. Thank you.
Isso, que maravilha! 339 dólares essa fonte. Olha esse sol, que show, né? Esses três objetos juntos, olha que lindo, hein? R$ 179 esse sol que eu amei.